grande abraço, Luca Fernandes. Um abraço, um grande especial. Esses caras que fazem parte da história. Obrigado, Luca. Obrigado, obrigado. Que beleza, meu velho. Agora na rapaziada do Paroma Atlético, lá em cima no terraço tem um restaurante chamado Axé Dendê, que é do parceiro, do proponente do Axé Forever. Eu tô aqui,